movimento do veículo à frente. Foi detectado o movimento do veículo à frente. Foram realizados até aqui, através da nossa Fundação Cultural Pastor José Romão Souza.
meu filho. Ele sabe até onde você suporta, até onde você alcança. Não joga cartas na mesa, não, queridão. Continue firme, caminhando, lembra aquela expressão? Continue caminhando com passos firmes, acreditando que dias melhores virão. Quando a vida é esperança, a gente acredita sempre que um dia é melhor que o outro quando a gente coloca Deus aí no controle do nosso projeto de vida. Tá bom? Fica firme, fica firme, fica com a gente. Fica aqui na estação do BR. São 5h18 agora. Esse é o Nossa Tarde de segunda a sexta-feira, de 4 às 6 horas. A gente tem esse encontro maravilhoso no oferecimento de água do cheiro, espaço variedades, espaço baby e espaço celular. Tem mais. Em nome também de Império das Tintas e Lampião Restaurante, a gente segue na programação até às 18 horas. Lembrando que tem promoção aqui na rádio, na programação da Rádio Esperança FM. Foi detectado o movimento do veículo à frente. Saúde.
saída da faixa. Foi detectado o movimento do veículo à frente. Valeu, tchau, tchau. Mantenha a peneira do bombom.